Cansados estamos, mas vos abraçamos com muita amizade. Vida. Os filhos criamos, mas ainda estamos de cabeça erguida. Agora só nos resta aproveitar a festa e ter gosto em viver. Neste palco a dançar, queremos demonstrar, parar é morrer. Thank you.
Casa-te, meu padrinho, é o assunto que ensaiamos para passar um bocadinho com vocês que muito amamos. Um velho já meio acabado, sem ninguém a viver com ele, promete os bens ao afilhado para ficar a tratar dele. Então lá vai o senhor, preso hoje de viagem, atrevido e velhaquinho, leva a maldade da bagagem. Mas o velho desconfiado, e sempre muito atiradinho, é um sofrer sem medida. Já me sinto velho e acabado, pois o maior erro da minha vida foi eu nunca ter casado. Havia lá no norte pequeno um Irmelinda, era uma mulher que era um regalo, mas eu queria uma melhor ainda, olha lá, fiquei nem a pé nem a cavalo. Ando para aqui sozinho desta maneira, o único familiar que eu tenho é o Agostinho, que está lá na terceira. Se eu adivinhasse ao querer vir para São Jorge tratar de mim, só há uma maneira de saber. Ou ele diz que não, ou diz que sim. Para. Ai, meu padrinho, preciso é paciência. Sim? Estou sim? Sim. É o Agostinho? É sim. Ao daqui é de São Jorge, o padrinho. Sim. Já ando há tempos para telefonar. Podia ter levado mais tempo ainda, padrinho. Olha, é sim, padrinho, olha. Aguenta só um bocadinho que eu vou amarrar o burro para a gente conversar. Mas então, como é? Tu ao pé de burro, tu não me consegues ouvir. Consigo. Eu ao pé de burro ouço o padrinho que é uma beleza. Mas se a polícia me apanha o telemóvel e a conduzir a 120 euros de multa e carta presa. Olha, aqui em São Jorge também há a polícia que as burro. Que faz as neiras em suma, mas então pode-se falar ao pé de um burro que não se paga multa nenhuma. É pá, para. Oh, Agostinho, ora, outra coisa. A razão da minha chamada era. Sim. Eu pensei. Se tu quisesses vir aqui para São Jorge tratar de mim. Eu deixava-te os meus bens. O que é que tu achas? Padrinho, é assim. Olha, depende de tudo o que o padrinho tem. Mas eu não posso responder agora. Pois o padrinho ainda tem umas coisinhas. Umas coisinhas? Padrinho, não é por mal. Se for para ir dar duas ou três galinhas, ainda sai daqui para fora. Não. É muito poucaxinho. Oh, Agostinho, ora, o padrinho tem lá na Vila das Velas. Sim. Tem lá três casas. Três pomares e 30 coirelos. Epa. Que dão em ambos, que é uma especialidade. E tem para o lado da calheta, tem lá um mato, lá para o lado da calheta, okay. Tem uma nascente lá numa greta, que dá para 30 vacas beberem à vontade. Epá, essa greta merece ser conservada. Diz-me uma coisa, e São Jorge tens mais gretas como esta que estás a falar? Tem para o lado das manadas, do topo e da queimada, mas elas já só pingam. Com a idade começaram-se a secar. Aguenta só um bocadinho. Olha, é assim, quando eu estou a telemóvel, é uma falta de respeito às matemáticas. É assim, padrinho. E tens um património muito importante.
E dinheiro? Tem já alguma dona? Dinheiro? Ora, o padrinho tem em cima de um tirante. Tem lá uma rasoura cheia de notas de 100 a botar por fora. Estás mesmo a sério? Oh, padrinho, olha, é assim. O amor que ele tem, eu vou dar um jeitinho e pouco a São Jorge tratar de si. Eu sempre vi que tu és um bom rapazinho e que não és nada interesseiro. Não. O amor que eu tenho ao dinheiro... Padrinho, é mais importante que dinheiro, que terras e dinheiro. Pois olha, então, um adeus, meu rico afilhado, e um até breve. Até breve. Epa. Peraí, há quem diga que não é pecado mentir. Mas se não, se eu me te ver ouvir, e estou lixado e bem lixado. Então lá vai o meu destino. Tenha sido um asneiro. Tem mandado escoar o afilhado à terceira. Só se vimos uma vez lá na festa de Bom Jardim. Na altura, parecia-me um rapazinho porreiro. Não venha ele para aí só atrás de dinheiro e depois quer cagar para mim. Mas eu vou andar de olhar calado. Ah, padrão! Ora, isso aí, isto em tu entra quando está a amarrar. Ainda está, então, o pão está ali atrás. Oh, padrinho. Olha, mas sim, o pão estava a amarrar. Então, como é que tu estás? Oh, dá cá um abraço ao padrinho. Não é tu estás mal das costas, ou o que é? Oh, padrinho, não há água em São Jorge. Oh, Agostinho, a água em São Jorge nunca faltou. Então faltou o sabão. mas mesmo assim, estás bem. Pois bem, não é assim, mas vai-se andar. Padrinho, é assim, e não vim sozinho. Não vieste sozinho? Não. Eu então... Trouxeste a mulher contigo, vó? Não trouxe, ainda tem mulher, não tem nada disso. Mas eu trouxe uma coisa melhor. Uma mulher. Acho eu. Anda cá. É assim, padrinho. Isso é melhor que uma mulher? Acho eu. Acho que nunca provaste. Eu acho que nunca provaste o sabor de uma mulher e o calor. Deve saber a laranja. O burro, por acaso, é mansinho. É mas o padrinho... Faça anel com uma pena. Faça. É um bonito bicho. É um animal bonito. O diabo, não é muito mais. Para mim é. Agostinho. Tira o burro daqui para fora. Olha o burro que está a fazer este aqui. Agostinho, lá está o burro. Eu não quero esse burro aqui. Eu não quero que o burro encate. Já viste o burro que cagou ali? Anda cá, vem cá. Isso deve ser o jet lag do avião. Anda cá, padrinho. Anda cá, dá-lhe um paco cheio. Peço desculpa, mas padrinho, não está com nós que eu vim preparar. Olha aí, isso é como se faz aos quinzinhos. Então, sabe como é? Padrinho! Não havias ter trazido aquele animal contigo? Padrinho, ainda podia deixar ficar sozinho. Pois sozinho também tens razão.
diz-me uma coisa, então tu tiveste boa viagem? Não. Houve alturas que eu pensava que o barco ia cair. Mas tu vieste foi de barco? Não, eu vim de avião. Mas de avião tu vias o barco? Pois é, eu ficava cada vez mais perto. Eu estava aqui a reparar, mas tu não trazes bagagem nem roupa para vestir. Não, mas para que é que eu havia de vir carregado? Se o padrinho tem para aí uma rasura de dinheiro arrumada e compra roupa mesmo aqui. Oh, diabo. Pois, eu vou-te arranjar um dinheirinho para ires comprar uma roupinha numa loja ali. Mas então diz-me uma coisa. Tu não quiseste casar? Não. Casar era só para chatear. Mas havia uma zumeira que perdia para o moço comum. A zumeira? A que brava cá no ponto da canal? Mas como é que o padrinho se é? Quando eu fui à terceira, ela estava todos os dias à espera de padre. Lá, e o padre dava-lhe um conceito todos os dias. Mas é, padrinho, dou já mamar na mesma pia. Olha que ela era meio aclimada e tinha um corpo assim. Olha, mas... mostra-me isso. Mas ao pé da igreja das cinco ribeiras haviam três. Cás diziam que eu era o ser confeito. Mas esperavam manhãs inteiras só para me ver a passar com as latas de leite. Aí havia aqui o morto que dizia que me queria ver a ordenhar, que achava que eu tinha muito jeito. E ela foi de ordenhar? Não ordenhou nada aqui. É assim. Ela disse que devia ter muito jeito para pegar na teta da vaquinha. Mas ele também disse com respeito. Não dependia só do meu jeito, dependia da mama que a vaca tem. Ah, isso é muito importante. Uma vaca bem amejada sempre dá mais leite. Não, tem que usar as duas mãos. É, mas olha, eu vou ali buscar um... Vou buscar, não. Tu vais-me arranjar uma chave, não? Não, mas vai, é de buscar. Para ir buscar, não é? É, de buscar. Vai, me buscar uma chave no café de Seval. Não é isso. Não. É o padrinho. É verdade. Depois o padrinho era para continuar com o padre, sabia que estava aqui a pensar no outro. Mas o padrinho também não se quis casar. Não. Parecia-se que o padrinho... mas o padrinho não se quis casar. Okay. Os anos foram passados. Ela já que não quiser. Olha, e eu vou-me ali buscar. Também as duas coisas. Mas eu vou ali buscar um dinheirinho para ir comprar uma roupinha para tu usar. Não, deixa estar. Diz só onde é que a rasoura está, que eu vou buscar, não custa nada. Onde há? Padrinho. Vocês em São Jorge dizem muita vez ao dia. Tu sabes, a rasoura já não está cá. Como é que a rasoura não está cá, padrinho? Ela caiu do direito da voz. Sim. Espalhou-te as notas no chão, então eu juntei as notas para dentro de uma saca. Sim. E fui botar a saca no banco. Mas a saca tem o teu nome. Ah, a saca é minha. A saca tem o teu nome. O dinheiro não é. A saca é. Está certo. E o burro sou eu. Ora, mas eu vou-te arranjar ali um dinheirinho para ires comprar. Uma roupinha que te fica adequada. Mas... é bom, meu amigo. Vai também. A coisa já está a falhar. Eu sou burro, mas burro, mais burro como é burro. Quem me vê tem saído da terceira para vir para São Jorge. Isso já está a falhar e eu já não mamo nada. Ora, toma lá para depois comprar uma roupinha que te fica adequada. Oh, padrinho, é assim. Isto dá umas cuecas e já tenho uma, mas eu não preciso disso para nada. Oh, Agostinho, isso é muito dinheiro. Mas olha, vais então, arranjas isso e vai-me arranjar um café. Vais ali à maçaria e traz-me um café. Sim. Um café pensão. Ok. Pensa, quer pensar. Mas é um... Agostinho, sim. Mas é um café sem sal, não é peixe, sal, com sal. Não, vai dar açúcar. É, eu te levo uma coisinha de açúcar, não voltes muito com os diabetes. Ah, para mim, estou a pensar, que é para ser pensado.
E vou lá dentro, pensa, chego lá, pensa. Ó, oh, padrinho, olha, não quero que te falte nada, senta-te aqui. Não te quero que te falte nada, sim. Vai pá, senta-te lá, pá! Este rapaz, será que é coisa para me encantar? Não estou a gostar do homem, lá muito seu vizinho. E está aí na hora de testar a ver se ele gosta do seu padrinho. Eu sempre quero ver se ele é capaz de botar uma lágrima por mim. Ah, padrinho, ah, desenrasquei. Epá, está-me a dar fome. Epá, não. Papá, não. É o mesmo enjoa já à morte. É assim? Oh, que falo? O afilhado de Tibocio da fazenda de Santo Cristo. O que é que faz? É para dizer que o meu padrinho bateu a bota. Porque para mim está de voltas? Ele não está de voltas, ele está de sapato. É assim, olha, foi uma morte que eu nunca tinha visto. O seu pato pode vir, né, pato? Está bem. Está bem também para ti, está bem. Olha, tu és um ferroita. Tu nem sequer para morrer testaste. Mas também o diabo vai se encarregar com o outro homem a grelhar. Uma grelha a ferver. Então lá vai o Brasil, para São Jorge de viagem, atrevido e malhaquinho, leva a maldade na bagagem. Mas o pé desconfiado, e sempre muito atinadinho, vai estar o afilhado, para São Jorge, lá para o Brasilinho. Grandíssimo confiado, tal e qual como o imaginava. Oh, Agostinho, mas tu estás enganado. Antes tu nasceres, já cá está. Eu acho que vem gente aí. Tem que ficar aqui mais um pouco. Ah, sapato, ó. Sim, já vamos. Oh, Sr. Agostinho, então como é que está o seu padrinho? Meu padrinho, foi o que disse, bateu a bota. A pergunta tola, sapato. Mas já que ele altece a paz das botas. Ó, seu pai, vai. Olha, eu já está ali tese, nem o saco congelado. Afinal, mesmo para a tua avó. Então, eu estou aqui a pensar, senhor. Sim, sim, diz, seu pai. Se o senhor tivesse um dinheirinho, já me podia adiantar. Sim. E eu já ia dizer umas missas para o meu seu padrinho. Ai, mais um que é mamar. O que é que o senhor disse? O senhor quer ir jantar? Para casa já jantei. Então vá cagar. Parece. Olha, eu até que fazia, isso não é ideia errada, sim. Eu até que fazia com muito carinho. Mas já estou um banco repato com a puta da cara, que ficou com o dinheiro todo como é padrinho. Ó, oh, senhor, todo. Mas afinal o seu padrinho não chegou a deixar mesmo nada? Ó, seu padre, qual nada? Ele nem sequer pagou a chamada que fiz no meu telemóvel para o senhor. Sendo assim, o seu padrinho fez uma coisa muito injusta. Sim! Ora, espera. Acho que o seu padrinho respondeu. Ele ainda está a respirar. Sou pá. A gente não vai enrolar a erva, sou pá. Respirei para enrolar a erva. Ah, não me enganei. Espirrou. Então, ainda pode ser que eu passe os bons anos de patiné. Talvez cá. Vai falar comigo. Pois eu vou ao servidor. Ah, é para o senhor ligar para o servidor já depressa. Ah. E diga a ele que os traz uma ambulância sem de bora. Okay. O seu padrinho? Poucas horas de vida, não é? Alguém depressa. Depressa. Bem.
Mas é? Você tentou-se lá falar que o afilhado Pimbal já está fechando ovo, Deus assim. Cadê bem? As senhoras não ouvem. É pavisável, é, mas não posso andar passando na canada. E vou para a Fernanda esperar vocês. Não desligues e começa a acelerar. E vou para a Fernanda. Sai mesmo. Chumbo, senhor. Eu estou como sempre. Acha que está para morrer? Não se quer conversar. Oh, seu padre, eu não me quero conversar. Fui de não morri. Oh, seu Bocheu, isso é um grossíssimo pecado. E esse brinca com a morte assim? Ai, não é pecado, meu afilhado, queremos para os bois e depois ficar a cagar para mim. Oh, mas que senha complicada. E nem esqueci o que lhe dizer. Oh, seu padre, o senhor diga que não sabe de nada e que eu estou quase a morrer. Oh, seu Bocheu, eu não posso dizer que o senhor está ali. Oh, seu padre, olha, o senhor toma longueirinho. Toma longueirinho. E o senhor diga que não sabe de nada e diga que eu estou quase a morrer. Bom, já então fiquei só para agir, está bem? Passa para cá! Passa-me a ajudar agora! Ó, senhor Agostinho, mas para que este saco nessa hora estou com pequena? É para a gente carregar meio padrinho e levar lá para fora que a ambulância não passar na canada. O seu padrinho acaba de ter saco? Então não acaba, a gente acalca, acalca como é que vem. Ai, que dor tão forte! Está-me a dar umas grandes agonias. Olha. Ei, ei, ó padrinho, não se estresse. Eu vou ver se falo com a morte para dar, a aguentar mais uns dias. Já chegaram. Ora, vem o tempo. Não, pois é, eu aguento. É, a gente vai para bem. Não, não é ele. É tu. É, eu não faço nada. Não é ele. Olha, e poupa as poucas encias que tens e aguenta-te mais um bocadinho se pedores. Mas depois de passares os teus bares, põe-me rojo quanto quiseres, então. Está mais para lá do que para cá. Sr. Bolsheu, o senhor não está com cara de quem vai morrer. Mas o senhor se tem assim tanta certeza? Não sei. Olha que as minhas palavras não sejam mal interpretadas. Mas vejam se morre antes de jantar. Temos mais de muitos para internar e as camas estão todas ocupadas. Olá, sim senhor. Bela receita. Tenho uma certeza absoluta que isto é um doutor afamado. Isto é mais um filho da puta que está a dar-se para me ver enterrado. Ah, seu doutor, como é que está meu padrinho desde hoje no trabalho? Pois sabe, seu padrinho, está como bem, está mais para lá que para cá. Oh. Ou se chegar à noite tivesse uma sorte disparatada. Oh! Meu padrinho, não! Oh. Ah, meu, vou à agência funerária e depois vim entrar as medidas. E depois vou enviar é para meter as casas e as terras serem todas vendidas. E é, vá! Ah, Agostinho! Chega aqui! Engana-me, Rois, meu padrinho. Oh! Sim. Toma lá isso que é para ti. Que é isso que o padrinho me deu? Ah, já ficas a ver o que é que eu te estou a dar. Padrinho, é assim. Tu sabes que não sei ler. Isso para mim é letras de música a dançar. Ora, isso é um documento por mim assinado com todos os bens que eu tenho.
E eu fico-te muito obrigado por vires tratar de mim com tanto empenho. A sério? Obrigado! Obrigado, meu padrinho. Peço a tua bondade verdadeira. Agora podes ficar para aí a morrer sozinho que eu vou apanhar a sata para a testeira. Meus amigos, isto foi uma brincadeira que a gente ensaiamos. Mas caso desta maneira, para aí há quanto escoeira nos tempos que temos atravessado. Isto quem chega à velho e não tem ninguém da família que chega ao seu lado, por vezes chega a dar mesmo tudo o que tem e fica mesmo abandonado. Isto não é a minha intenção, naquilo que eu estou a dizer, em dar-vos uma lição que sou para o fazer. Mas sim para alertar uma vez mais, para cuidarmos e amarmos os nossos pais até o último minuto da sua idade e dar-lhes todo o valor e atendimento, porque o amor é um sentimento que nunca perde a validade. Sabemos que há casais que hoje saem de casa para ir trabalhar e por vezes não conseguem dar aos pais todo o tempo e carinho que gostariam de dar. Mas também sabemos, infelizmente, que há quem se esquece definitivamente de quem os criou em tempos penosos. E não lhe resta um minutinho para dar um abraço ou um beijinho aos pais que estão no lar de idosos. Desculpe. Desculpai a minha ousadia e peço-vos humildemente, vamos amparar dia a dia aqueles que deram a vida à gente. Pena não saber bem. Mas o que ele tinha, casas, terras e cerrados, este muito certamente deve ter milhares avantageados. Mas é, e estou mesmo curioso para saber, só depois de saber que acredito. Ah, faz o favor, se faz favor, ok? De ler o que está aqui escrito. Querem-me fazer o favor? Faço, sim. Bem alto. É que eu não ouço bem deste. É bom? É muito bom. É bom? É muito bom. Está preparado? Bom. Um peito para ti. Um peito para mim? Oh, Agostinho! E olha que isso é uma herança que não é para qualquer um! Desta vez teve que ser assim que ainda consegui dar mais nenhum. Estou acordada, mas gostava de abraçar esta gente adorada, pois deram ao nosso bailinho aplausos carinhosos, um lindo gesto de carinho aos nossos idosos. O carnaval é uma herança para todos iguais.
mais nu e doce é a lembrança de uma mocidade que há muito tempo se perdeu, porque é a lei da vida. E hoje aqui renasceu alegria perdida. Adeus, amados. Mas o egoísmo profundo deixa alguns desprezados. Há pais que chegam a velhinhos rodeados de afetos, e outros que vivem sozinhos sem filhos e netos. A vida traz obrigações para todos iguais, mas vemos tantas discussões entre filhos e pais. O sangue fica sem valor por uma teimosia, e vai-se perdendo o amor, respeito e alegria. Pois são livros tão valiosos, com muito para ensinar. As rugas que têm no seu rosto são marcas da vida, que causaram algum desgosto e a esperança esmorecida. Se hoje para eles olhando não tens piedade, é bom que te vás preparando para ter a mesma idade. Agora és novo e vistoso, da vida desfrutando. Um dia serás um idoso, na solidão chorando. E também digo um obrigado à Junta de Freguesia por ela nos ter ajudado a estar aqui neste dia.
nós fazemos uma oração à Senhora do Pilar, para ela vos dar proteção e paz no vosso lar. A todos quero convidar, usando boas maneiras, para quem nos quiser visitar nas cinco ribeiras.